Então, que é Sevilha Romântica, ainda dentro daquele pacote de turismo que eu comprei com o ônibus hoje de manhã. Então, bora lá passear aqui no bus turístico daqui de Sevilha. Praia, eu tô tomando aqui nesse ônibus, viu? Porque o sol tá rachando a cabeça aqui, meu Deus do céu, que calor. Vou ver se eu consigo ver quantos graus tá. Casalzinho ali na frente, acho que é o YouTube também, porque ele tá falando com o celular lá, tampando a cabeça do sol lá. Tem muito youtuber aqui também, tem muitos brasileiros que eu encontrei, viu, gente? Já conversei com bastante. Eu tava conversando com o motorista, perguntando pra ele aqui desse tour romântico aqui. Eu falei pra ele, eu não falo espanhol, eu também não falo português. Eu falei, mas eu entendo, ele falou, eu também entendo, então tá tudo certo. Olha, gente, muito gostoso, viu? Acho que essa coisa de você tá num país que é diferente do seu, que você está fazendo novos desafios aí de aprendizado. Isso... Olha, 41 graus, gente do céu! Meu pai, tô vendo que tá quente pra caramba. Meu celular tá falando 28, doce ilusão, tá uns 40 graus, achei que tivesse, tá 41 com sensação de 50, viu, gente? Eu, pra variar, falando sozinha aqui com a câmera, né, o pessoal, acho que não se entende nada, né? Ó, essas peluquerias low cost aqui, ó, elas me seguem no Instagram. E eu também entrei no site delas, tem um preço ótimo, quero ver se antes de eu ir embora, vou lá fazer um peinado no meu cabelo lá. Que eles chamam a escova aqui, eles falam peinado, peinado. Vou ver se eu vou lá, que eu vi no site deles um preço bem legal, viu? Peinar 8 euros, tintura 5 euros, bem barato. Thank you.
ponto aqui, que é a parada número um, na verdade, do ônibus. Você pode pegar ele em qualquer lugar que você vá. Mas essa parada aqui seria a parada número um, que ele inicia então o trajeto. E esse trajeto da Sevilha Romântica é um trajeto que, na verdade, ele teria que acender. Na verdade, ele acenderia as luzes da cidade e tal, mas está claro ainda, não vai ter luz acesa. De qualquer forma, eu vou fazer o que ele orientou, que era ficar aqui no ônibus e fazer o trajeto passeando. Lá do outro lado, gente, acho que essa é a Triana, que eles falam que é também um bairro muito antigo aqui de Sevilha. Também diz que é muito bonito. Eu vi uma igreja do outro lado lá, não sei se nós vamos passar na frente dela ou não, mas se a gente não passar, depois que eu terminar esse tour de 3 dias aqui, eu vou dar um jeito de ir lá naquela igreja, porque eu vi ela daqui, ela é bem bonita também, viu?
noite, claro de tudo ainda, ó. Tá dia, as luzes já estão acesas, mas tá claro, ó. Dia, claro, claro, claro. Acho que tá uns 27 graus agora, baixou um pouquinho a temperatura. Acabei já de fazer então o passeio lá, filmei pra vocês, depois eu vou editar direitinho e posto lá no canal, tá legal? Vocês vão gostar bastante do passeio que tem esse tour Sevilha Romântica, que é diferente do tour do dia, durante o dia, que ele é mais longo, né? Esse tour aí ele é um pouquinho mais rápido, mas é bem gostoso também, dá pra passear bastante. Gente, olha o tipo da mulher. Olha o tipo da figura. Eu virei o boneco pra trás porque já não tá mais sol. Eu não tenho onde pôr porque não saí com a mochila agora à tarde. Bom, se eu tô finalizando o vlog de agora com vocês, pedindo pra você deixar um like aqui pra fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda. Eu aguardo vocês ainda em mais vídeos, ainda aqui em Sevilha, porque ainda amanhã ainda tem mais ônibus ainda. Eu já tô com overdose de andar de ônibus já. E agora ainda vou pegar outro pra ir lá pra casa, né? Porque agora não tem esse ponto que é perto de casa. Então eu tenho que pegar um outro de linha pra ir embora pro apartamento. Então eu deixo um grande abraço pra vocês e espero vocês aí em mais vídeos. Tchau!